Solta bem copo aqui dentro. Coxa pra mim. Já segurou meu copo. Tinha meu copo aqui. Ah. Ah, é que está com a dor. Eu ia estar uma coisa que posso ver se eu te sou. Já que aqui vem de chás. Olha. Posso ver que coisa por me põe. Então, minha forma só me dá um gore. Só cubi essa chaca da... Ah, eu vou me dar. Eu vou te ver chaco. Já me... Vou com o que eu tenho que eu vou te ver. Dá mais a vez, tá uma cor, mas só que nem tá bem dentro de os sólidos de todo isto. Ah, isso é doce, vai estar. Ah, mas é doce, vai estar. Ah, tá aí, chega de chão. Olha que linda a borda ali. Thank you.
Ei! Bocó! Vai!